Eu acordo todo dia no quartinho úmido onde o teto pinga gotas frias no balde de plástico e o colchão fino tem mais remendos que enchimento. Conto as poucas moedinhas que restaram no potinho de vidro quebrado para ver se dá para comprar mais 1 quilo de farinha sem deixar a luz apagar de novo. Uso o sabão em barra cinzento que custa quase nada para lavar o rosto e o avental remendado que já tem mais linha de costura que tecido original. E eu penso que ser pobre assim, sem 1 centavo guardado para emergência, sem poder comprar um remédio que alivia a dor nas costas depois de carregar saco de farinha o dia inteiro, sem nunca ter provado o gosto de um perfume decente, sem nunca ter entrado num shopping para ver as luzes de longe, sem nunca ter conhecido o que é roupa que não veio de doação ou de brechó, vivendo de pão que sobra do dia anterior e de café tão ralo que mal tem cor e gosto. Dormindo num quartinho onde o ventilador de teto gira devagar fazendo rangido, onde a geladeira velha ronca mais que refrigera e o mofo sobe pelas paredes como se quisesse engolir tudo. Misturado a ser feia desde que abri os olhos é o que mais me fez acreditar que amor era algo que eu nunca ia alcançar. Rosto largo queimado de sol sem protetor nunca. Olhos pequenos quase sumindo nas pálpebras inchadas de cansaço crônico. Nariz largo que me zoaram na escola até eu parar de ir. Boca fina que mal aparece quando tento sorrir pra foto. Pele cheia de pintas e manchas que o trabalho ao relento deixou. Como tatuagem indesejada. Cabelo crespo ressecado que prendo com elástico de 5 centavos. Corpo pesado de quem come o que sobra pra não jogar fora e que nunca coube em roupa da moda. Chinelo de dedo remendado com fita adesiva que fura toda semana. Vida inteira espremida num espaço apertado atrás da padaria onde o cheiro de fermento se mistura ao mofo das paredes e ao barulho da rua sem asfalto. E eu me convenci por anos que amor era privilégio de quem tem rosto bonito para postar no Instagram, corpo que cabe em biquíni sem estria, casa com sofá novo e geladeira que não ronca, de que eu, com meu quartinho úmido, minha cara sem graça que ninguém elogia, minha pobreza que aperta o peito todo fim de mês e me faz contar moeda para comprar farinha. Eu era condenada a ser a moça boa da padaria que todo mundo gosta de comprar pão mas ninguém quer para dividir a vida. Chorei enquanto sovava a massa pensando, por que eu nasci pobre e feia se era para ser rejeitada? Chorei entregando pão para os clientes que sorriam para mim como quem sorri para uma criança sem importância. Chorei de noite no colchão fino imaginando um beijo que nunca veio. Chorei achando que minha vida apertada e minha aparência sem atrativo eram provas definitivas de que eu não merecia ser olhada com desejo nem com carinho. Até que um dia, exausta de me odiar por algo que não escolhi, eu comecei a me defender com o pouco que me restava. Vi que minhas mãos calejadas sustentam a mim e aos que dependem de mim sem nunca pedir esmola. Vi que meu sorriso torto é sincero pros clientes que voltam todo dia mesmo que eu não seja bonita. Vi que meu corpo que não cabe em roupa da moda carrega uma alma que abraça sem medo de sujar ou de parecer pouco. Vi que ser pobre e feia não apagou minha capacidade de amar com as entranhas, de cuidar sem esperar troco imediato, de acreditar mesmo quando o mundo inteiro diz que é ridículo ainda acreditar depois de tanta porta fechada. E agora eu espero um homem que não veja na minha pobreza extrema um defeito vergonhoso nem na minha feiura uma barreira que não se cruza. Alguém que entre aqui sem se importar se eu tô suada do forno, se meu cabelo tá grudado na testa de calor e oleosidade, se minha cara não tem maquiagem nem filtro que disfarce as olheiras fundas de quem dorme pouco e trabalha muito. Alguém que olhe pra mim e sinta ela, exatamente como é. Sem precisar de roupa cara, sem precisar de maquiagem, sem precisar de nada além do que ela tem para dar de coração. Alguém que queira sentar na calçada rachada comigo depois do expediente, dividir um pão com ovo frito na chapa velha que uso há anos, olhar para os meus olhos pequenos e dizer você é linda do meu jeito, do jeito que ninguém mais enxerga porque não sabe olhar para a alma. Alguém que não fuja quando eu contar que nunca fui chamada de bonita, que nunca ganhei flor nem presente que não fosse de troco,
Que minha vida pobre e apertada nunca me permitiu sonhar com luxo nem com viagens. Que nunca tive alguém para dizer você é tudo o que eu quero. Alguém que responda com um abraço que aperta de verdade e então deixa eu ser o primeiro a te mostrar todo dia que sua pobreza não te faz menor, que sua cara sem graça para os padrões dos outros é a cara mais honesta e acolhedora que já vi na vida, que eu quero você assim, real, suada, simples, pobre pra caramba, feia pros outros, mas perfeita pro meu coração. Alguém que entenda que ser pobre e feia me tornou mais verdadeira, mais profunda, mais capaz de amar sem calcular, de dar sem cobrar, de acreditar mesmo depois de tantas rejeições por causa do bolso vazio e da aparência que ninguém elogia. Então, se você, que leu até aqui sentindo um aperto porque talvez também já se achou feio demais, pobre demais, indigno demais de ser escolhido de verdade, se você também carregou essa dor de se olhar no espelho e achar que ninguém vai querer ficar. Se você ainda tem uma faísca teimosa que grita, eu mereço ser visto além da casca e do bolso vazio. Então não precisa vir rico nem bonito, não precisa trazer flor nem elogio ensaiado que eu não acredito mais. Só vem, devagar, como quem entra numa padaria pequena e já sente cheiro de acolhimento. Senta aqui no banquinho que rende. Me deixa te oferecer um café coado na hora e um pedaço de pão quente que eu tirei pensando em alguém. Me deixa te olhar nos olhos. Mesmo com minhas olheiras fundas, mesmo com minha cara cansada e sem graça. E te perguntar baixinho: e você, moço, consegue olhar para uma mulher pobre e feia, que mal consegue pagar as contas e dorme num quartinho úmido onde o teto pinga, e ver o coração que ainda pulsa forte esperando alguém que fique sem querer mudar nada? Porque talvez a resposta que a gente dê um pro outro, entre o sol que baixa devagar pela porta aberta e o cheiro de pão fresco que ainda paira no ar, seja o começo que a gente achava impossível pra gente. Talvez a gente descubra que o amor que a gente tanto esperou não precisava de beleza nem de dinheiro. Precisava só de dois corações que pararam de se punir por não serem perfeitos, que pararam de aceitar que ser pobre e feia era motivo para ficar sozinha para sempre. E quem sabe, meu bem, seja você o alguém que eu venho esperando sem saber o nome, sem saber o rosto, e eu a mulher pobre e feia que você nem imaginava que ainda existia por aí, com farinha grudada no cabelo bagunçado, avental surrado, mãos calejadas que sabem cuidar com ternura, olhos pequenos que ainda brilham quando falam de afeto sincero, coração que, mesmo depois de tantas rejeições por causa do que eu não tenho e do que eu não sou, ainda bate forte na esperança teimosa de dividir o pão quente, o silêncio que acolhe, o sol que queima a pele e o resto dos dias com alguém que escolha ficar, todo santo dia, olhando para mim e pensando: é exatamente essa aqui, pobre pra caramba, feia pros padrões dos outros, mas perfeita pro meu jeito de amar, que eu quero pra mim, do jeitinho que é, sem tirar nem pôr.